era de menor de idade. Faça a gentileza, saia dessa região. O assassinato aconteceu num cruzamento movimentado de Olinda. O nome da vítima? Luiz Carlos da Silva, 35 anos. Ele é ex-presidiário e usuário de drogas. Doutor João, por favor, o senhor pediu para tirar uma foto das pessoas que estão aqui em volta. Pedi, uma foto panorâmica. Com a fotografia panorâmica, a gente pode identificar quem realmente estaria passando ou chegou no local. Dentre essas pessoas que estariam no local do crime, alguma que tivesse praticado o delito e se misturou no meio da multidão? No ano passado, 70% das vítimas assassinadas do Recife tinham até 30 anos. Antes da força-tarefa, muitos crimes nem eram investigados. A polícia afirma que ela tem trazido os inquéritos com índice de apontamento de autoria, de esclarecimento de autoria, de 95%. Vocês constataram um aumento de eficiência? Nesse índice, não. A promotora diz que 20% dos inquéritos são devolvidos para que a polícia investigue melhor. A partir das novas diligências, a gente vê que se chega a outro norte de investigações ou a gente descarta aquele indivíduo que anteriormente figurava como indiciado. Nós constatamos um perfil muito bem definido de vítimas. Eu queria saber qual o perfil da vítima para ver se bate com aquele que nós observamos. Quem fala? Jovem, do sexo masculino, na faixa etária entre 18 e 25 anos. Com relação à motivação desses crimes, o que aparece? O tráfico. Crime da Rua Cuba. Relatório final do Ministério Público. O criminoso é pessoa de dentro da residência. O acusado tinha arma e motivo para praticar os homicídios. Testemunhas relatam brigas constantes entre o filho mais velho e os pais. Nós viemos aqui no Ministério Público conversar com o procurador Luiz Antônio Marrei. Ele, na época do crime da Rua Cuba, era o promotor do caso. Ele acompanhou de perto toda a investigação e, no final, denunciou Jorge Delmanto Buchapik como o assassino dos pais. Passados 23 anos, o senhor acredita que o Jorge Delmanto Buchapik matou os pais? Olha, na verdade, a situação formal faz com que essa resposta ela não possa ser dada, porque a justiça rejeitou a acusação por insuficiência de provas e relevante é o que eu penso pessoalmente a esse respeito. Na ocasião, o Ministério Público, por intermédio da minha pessoa, agiu com plena convicção. Quem matou o casal Buchapik que vai ficar impune para sempre? A esta altura, o prazo prescricional já passou, de modo que não há nenhuma alternativa a isto. Esse é um crime que vai ficar sem punição. Procuramos também o juiz do caso da Rua Cuba, que hoje é desembargador aposentado. Foi dele a decisão de não levar a julgamento Jorge Delmanto Buchapik. Se os indícios não forem bastantes, forem simplesmente suspeitas, enfim, não há o caso de se levar uma pessoa ao julgamento popular e sem dúvida, causa um constrangimento muito grande. Na opinião do senhor, então, a polícia investigou mal o crime e apontou o primeiro suspeito, que seria o filho mais velho do casal? No meu entendimento, infelizmente, foi isso. Hoje, passados mais de 20 anos, o senhor não tem dúvida? Eu não tenho dúvida. Eu não tenho dúvida que não foi ele. Tenho certeza absoluta que não foi ele. Quem foi, não se sabe. Não se sabe. No próximo bloco, onde está o filho do casal morto da Rua Cuba? Queria conhecer o senhor e conversar com o senhor. É possível isso? E o trabalho dos peritos no laboratório? Ela é propícia para introduzir pinos de aço em construção. Virou um instrumento de crime. São 8 horas da noite. Estamos acompanhando o trabalho dos peritos de São Paulo há 12 horas. Então pode ter alguém entrado por essa posição, entrar no interior da casa e aberto o portão, a porta. Essa é uma possibilidade. Segunda possibilidade, alguém com chave falsa ter aberto a porta. A casa foi assaltada por dois homens que fugiram pelo telhado. Um dos homens caiu na casa vizinha e foi baleado por policiais. Tinha um telhado de uma terraça
e esse telhado cedeu. Aí eles entraram no quarto. Quando os policiais chegaram, houve então a primeira troca de tiro aqui nesse local. O trabalho feito na rua continua aqui nos laboratórios do Instituto de Criminalística de São Paulo. Os peritos analisam cerca de 1 milhão de peças por ano. Isso aqui é uma peça de um crime? Sim, é um fincapino. Ela é propícia para introduzir pinos de aço em construção. Virou um instrumento de crime. É muito comum. É comum. Tudo tem a ver com crime? Todas as peças que nós examinamos aqui estão relacionadas com crimes contra a pessoa. Lençóis, para comprovar que ali houve atividade sexual, né? Então, relacionado também à violência sexual, nós pegamos, relacionado à pedofilia. Essa banheira foi o ponto de partida para descobrir como um bebê morreu. Esse bebê tem aproximadamente 90 centímetros, né? Representa criança entre 1 ano e meio e 2 anos. Só a babá estava com a criança. Deixou a criança ali brincando, nesse tanto de água, e desceu, era um sobrado, o imóvel, e ela desceu para colocar algumas roupas na máquina de lavar. Em seguida, ela retornou, e quando ela retornou, ela encontrou a criança desfalecida dentro da banheira. A perita desconfiou da versão da babá. Uma criança maior do que a banheira, a quantidade de água era ínfima. Tudo isso diz para mim que aquela versão é completamente incompatível. Dias depois, a babá confessou que a criança não se afogou. Foi asfixiada. E aí ela fez isso. Márcia e José Antônio já trabalhavam aqui há 22 anos, quando aconteceu o crime da Rua Cuba. Se fosse hoje, eu diria que o caso estaria ainda assim, se misterioso? Hoje, se fosse hoje aquele caso, eu tenho certeza que nós teríamos aprofundado muito mais. Por quê? Em função da evolução da ciência forense, dos equipamentos, dos reagentes novos que temos. O que emperrou naquela história? Foi o problema que a gente se bate até hoje, que é o problema da preservação do local. Na época do crime, o filho do casal Buchab, que mostrou revolta com a cobertura da imprensa. Hoje, Jorge Delmanto Buchab, que está com 40 anos e é advogado. Agora, se a gente vier aqui procurar ele e filmando, acho que vai fechar as portas. É? Eu acho. É ele que fala? Tentamos um primeiro contato por telefone. Bom dia, Valmir. Pois não. Eu queria conhecer o senhor e conversar com o senhor. É possível isso? Ele nunca falou na televisão sobre o caso. Já que ele foi absolvido pela justiça, ele tem todo o direito de se manifestar. Insistimos por mais de um mês no pedido de entrevista. Valmir, eu tive uma discussão aqui familiar sobre o caso que você me expôs. Pois não. E acho que meus irmãos gostariam de conversar com você, é possível? Pode ser, doutor. Pode ser amanhã? Pode ser, sim. Eu me encontrei com Jorge Delmanto uma vez sem câmera. O irmão, também advogado, estava presente. Combinamos um novo encontro que não aconteceu. Então, estou te ligando para dizer que o programa sobre o caso vai na próxima terça-feira. Eu queria saber se você quer conversar com a gente. Não quero não, Valmir. Vai me prejudicar, vai atrapalhar minha família, vai deixar minha avó nervosa. Eu fui um réu que fui criado pela imprensa, criado pelo delegado, criado pelo promotor, tudo para ter autodivulgação. Mas, Jorge, se você se sente tão prejudicado, por que que você não faz uma colocação? Não adianta, vocês não vão conseguir consertar a injustiça de 22 anos. Vocês não vão conseguir. A pecha de assassino de pais, isso não sai. É isso que vocês não entendem. Eu estou podendo até esquecer, mas quando vem o caso da Rua Cuba, isso retorna. O outro lado não foi apurado. Quem matou meus pais está solto. Não foi apurado. Mas quem que matou? Você tem alguma suspeita de quem matou seu pai? Não, Valmir. 22 anos depois, né? Marcelo Buchab, que irmão de Jorge, tentou impedir que esta reportagem fosse ao ar. Por duas vezes, a Justiça de São Paulo negou o pedido. A decisão do Tribunal de Justiça diz que, há muito, a Constituição Federal proíbe a censura, ainda mais se feita previamente. Trabalhava no rádio, na Jovem Pan, e me lembro exatamente o momento em que eu recebi pelo BIP, antigo BIP, não sei se as pessoas lembram ou sabem o que é BIP, né? Aquele aparelhinho que toca, ficava na cintura. Tocava. Tinha que sair, procurar um orelhão, ligar, porque não tinha celular na época. Eu tinha 88, eu tinha 2 anos, para fazer 3 aninhos.